Facilita Labs, Michelle, boa tarde. Olá, tudo bem? Eu tô com uma dúvida a respeito de um pedido que eu fiz online. Mais informações, mais conhecimentos, trocamos mais experiência também. Por eu ter mais tempo, passo bastante informações para as outras colegas. Elas me trazem também outras informações e com isso conseguimos passar para o nosso cliente uma segurança maior, um melhor atendimento. Quando ele nos contata, é mais rápido, mais ágil e com informações mais precisas para ele. Hoje a gente identifica uma grande demanda de clientes que desejam realizar a compra pelo telefone, tá? Como a gente sabe que a Labs cresceu muito e para não deixar o nosso cliente na mão e fidelizá-lo, nós auxiliamos ele na compra para finalizar o pedido. A gente está ligando, tá, para agradecer a você pela solicitação e também pelo teu... Agradece a sua atenção e tenha uma boa tarde. Muito obrigada pelo atendimento, você facilitou a minha vida.